São 14h03 do dia 27 de março de 2017. Começa aqui mais um Salutes, um programa que visa o resgate das medicinas tradicionais, bem como trazer o que se há de ponta para a tecnologia na área da saúde e do bem-estar. Enfim, hoje nós temos um programa bastante especial. A gente fez uma live agora há pouco no Facebook, está disponível na minha página pessoal, João Carlos Baldan. Fizemos uma live rapidinha. E para quem quiser participar do programa de hoje, Facebook/Salutes TV. Facebook/Salutes TV. Não adianta colocar em outras páginas, na minha página pessoal, porque eu não estou conseguindo abrir. São várias telas que eu preciso manipular aqui e não dá para a gente ficar atendendo a todos. Então é Facebook/Salutes TV. E o programa de hoje da bioeletrografia digital é muito interessante, porque é um aparelho de técnica de ponta que faz fotografia de 10 dedos, na ponta dos 10 dedos, e por aí se faz um mapa energético, fisiológico, orgânico, metabólico, enfim. E que leva em consideração não só os meridianos, mas também a sabedoria da medicina tradicional chinesa, os meridianos e os pontos de acupuntura também. Então, essa é uma proposta do Salutes desde o início, há 8, 9 anos atrás, né? 2012, 7 anos, é para 5 anos. Não, foi mesmo, 2009, vai fazer 9 anos aqui agora. E que já tinha essa proposta de unir o que há de mais tradicional, da medicina tradicional chinesa, sobretudo a acupuntura, que é a minha especialidade, com essas técnicas de ponta. Então, isso sempre foi um pensamento, uma ideia, um objetivo de unir essa tradição ao que é de mais moderno. E isso está se comprovando na prática. O que mostra que minha bola de cristal, há 9 anos atrás, estava bem polidinha. Hoje também está mais, né? Está mais polida do que antes. Mas naquela época também estava, porque eu consegui acertar exatamente nessa avaliação de que as técnicas muito tradicionais vão se unir com o que há de mais moderno, com tecnologias de ponta na área da saúde, qualidade de vida e bem-estar. Entendemos aqui no Salute, sempre falamos isso na abertura, porque sempre tem internautas novos nos assistindo pela primeira vez, que o Salutes entende, né? Nós entendemos como terapeuta, como acupunturista, terapeuta ortobiomolecular, terapeuta neural, que sou. E, aliás, tivemos um curso esse final de semana sobre cristais de Oz maravilhoso, que leva em consideração os arquétipos, a numerologia cabalística, as misérias pessoais, cada um com seus cristais para tratar. Maravilhoso, um curso maravilhoso. E também terapia neural, né, que a gente trabalha, que a saúde é um estado de bem-estar físico, etérico e vital, emocional e mental. E eu digo até espiritual, porque você tem que ter a nossa consciência espiritual para que a gente possa se realizar enquanto pessoa. Então entendemos que saúde é sempre isso. É esse estado global do indivíduo para que ele se realize enquanto pessoa. Esse é o Salutes. Eu espero todas vocês, todas as segundas-feiras, 14 horas, ao vivo aqui pelo site da AltiV, www.alltv.com.br. www.alltv.com.br. E os internautas podem participar ao vivo pela página do Facebook, facebook.com/Salutes TV. Né? Sempre coloco ali o programa ao vivo, perguntas e dúvidas por aqui. Eu estou sempre abrindo aqui, respondendo eu quando faço programa sozinho ou junto com o meu entrevistado. Salutes é um programa que está em ressonância com a vida. Aí, ainda bebe devagarzinho assim. 14h08, falamos ao vivo aqui direto do Morumbi, nosso programa Salutes desta segunda-feira. Eu quero, antes de começar nosso programa, avisar que no dia 13 e 14 de maio, para quem tiver interesse, terapeutas, médicos, curiosos, psicólogos, vizinhos, papagaios, eu vou dar um curso de pulsologia chinesa. Sempre me pedem isso. Como é que se faz o diagnóstico? Então, pela artéria radial, nós levantamos 10 funções, mais 2 funções que não tem meridiano, não tem órgão ou víscera, que é circulação e sexualidade, o triplo reaquecedor.
como é que a gente apalpa a artéria radial próxima ao punho e faz um levantamento de 12 funções. Dá para a gente fazer um retrato metabólico, inclusive psicológico, inclusive. Muito bem, acho que sobre foto Kirlian, todo mundo já ouviu falar, né? Aquela foto do dedão, aparecia aqueles feixes de luz, falava, ah, dá para identificar isso, aquilo e tal. Isso já é passado. Na verdade, você sabe o que é bioeletrografia digital? Quais as aplicações, quais são as indicações físicas, biofísicas? Eu tenho o prazer de receber hoje o Dr. Godofredo Pinatário Neto. Ele é um colega acupunturista, cirurgião dentista, mestre e doutor em odontologia da fisiologia oral. Dr. Neto veio diretamente de Araras só para participar do nosso programa, motivo que muito nos agrada, viu, Neto? O Neto, além, foi professor num curso de pós-graduação que eu fiz e é um amigo pessoal, uma pessoa, um colega acupunturista, uma pessoa muito estimada, a quem eu gosto muito. E eu tenho o prazer de recebê-lo aqui. Seja muito bem-vindo ao programa, viu, Neto? Muito obrigado, Baldan. É um prazer estar com vocês aqui. Boa tarde aos internautas, né, que estão nos ouvindo. E com certeza vai ser um programa muito interessante. O Neto, para começar, eu gostaria que você falasse da história da foto Kirlian, né, do casal russo que descobriu lá, de tirar uma polpa digital. Como é que começou isso? Então, na verdade, sempre que a gente fala dessa foto Kirlian, a gente lembra do casal Kirlian. Uhum. Mas, na verdade, tudo isso começou muito antes, né, muito tempo atrás. E, inclusive, foi um padre brasileiro, né, Landel de Moura, no Rio Grande do Sul, que em 1904 criou a primeira máquina de bioeletrografia. Mas como ele estava envolvido com a igreja e ele chamou de perianto esse halo luminoso, ele foi proibido de tocar no assunto e isso ficou no ostracismo, ficou parado por um tempo. Uhum. Aí depois de 30 anos o casal Kirlian retomou e começaram a fazer os experimentos de novo. E aí foi um boom, né? Porque teve aquela história da projeção fantasma, que você faz a fotografia de metade de uma folha e a outra metade aparece. Então, quando corta recentemente. Quando corta recentemente. Então começaram a relacionar com aura, e aí a coisa explodiu. E aí depois, o que foi mais interessante é que eles verificaram, né, foi uma sorte que eles tiveram, que quando teve um momento que o Kirlian estava adoecido, e ele percebeu que durante essa fase de adoecimento dele, aquela projeção, aquele halo luminoso se modificava. Então ele falou, opa, tem alguma coisa aqui relacionada com saúde. E aí começaram a pesquisar mais profundamente. Que muito interessante, né? Porque, na verdade, isso comprova, a gente, não só pelo curso de pós-graduação em biofísica e biorressonância aplicada à saúde, e ter conhecido também o Korotkov, que esteve aqui no Brasil há 2 anos atrás, 1 ano e meio atrás, falando exatamente da biofotônica. O filho do Alexander Pop também esteve falando de biofotônica, que é um assunto absolutamente maravilhoso, né? Você imagine, pessoal, eu falei na live, a gente brinca, né? 300 trilhões de células, não, 150 trilhões, 200 trilhões, eu não sei quem contou essas células, obviamente que isso é uma estimativa baseada em tecidos e tal, mas eu acho sempre meio difícil falar 300 trilhões, 250 trilhões, 280 trilhões, mas de qualquer maneira é uma grandeza muito grande. Uma enorme grandeza. E essas células se comunicam com as outras e sabem o que está acontecendo com todas as outras por intermédio de pequenas emissões de fótons, né? Que é uma emissão elétrica, luminosa, de muito baixa intensidade. Começou aí o estudo da fotônica, né, Neto? Sim, exatamente. Porque, veja bem, 50 trilhões de células, 500 trilhões de micro-organismos convivem com a gente. Quer dizer, nós somos um ecossistema. E para tudo isso manter a homeostase, o equilíbrio, os sistemas normais de transmissão de informação não poderiam, não daria conta disso. Então, por exemplo, em uma célula ocorre, em média, 100 mil reações químicas por segundo. Por segundo? Por segundo. Agora imagina 50 trilhões de células, mesmo que seja uma estimativa. Então é impossível, via sistema nervoso, via sistema neuroglandular, todo esse organismo manter a homeostase. Então, haveria de ter um outro sistema informacional para que elas pudessem se comunicar. E isso? E aí entra a biofotônica, hoje também eletrofotônica, que tem assim, informações a nível de elétrons também, e que consegue fazer essa integração do organismo. O Xireque está aí no áudio, o áudio dele está saindo bem pelo microfone, está ok?
Tá, legal. O Paulo Xereque está na nossa mesa de som junto com o Fernando. O Fernando é um aprendiz de feiticeiro. O Paulo Xereque é mais antigo, ele já está mais as manhas. Tá? O Fernando está começando agora e está sentado na mesa. O que me preocupa, vocês fiquem de olho no corte de câmera, qualquer problema me avisem pelo Facebook, que a gente pega no pé do Fernando aqui ao vivo. Trabalha direitinho aí, hein, Fernandinho? Então, quer dizer, eu posso falar, Neto, que de fato a biofotônica é como se fosse um novo sistema, né? Como eu diria, o sistema circulatório, o sistema neural, o sistema linfático. Eu posso falar que a biofotônica é um outro sistema agregado ao nosso corpo físico que nos faz ligar diretamente ao corpo etérico. Corpo físico, corpo etérico, corpo emocional e mental, que são interligados por intermédio do etérico ao corpo físico. Então, eu posso dizer que existe a biofotônica, seria um novo sistema? Sim. Veja bem, essa questão desses corpos mais sutis, emoções e pensamentos. Muitos, inclusive, confundiam essa emissão da fotoquilha com a aura. Então, não existe ainda entre nós equipamentos que consigam medir esses campos mais sutis. Veja bem, se você tiver uma raiva, quanto de raiva você teve ontem? Isso você não consegue medir. Quanto feliz você ficou ontem? Mas você consegue medir o resultado da raiva no seu organismo. Então, aumenta a pressão arterial, aumenta a temperatura, aumenta o batimento cardíaco. Então, você consegue medir a reação, ou a sua reação, a esses fenômenos. E o que acontece, por que quântica? Né? De onde vem esse termo quântico? Quando a gente analisa a física newtoniana, que é mais uma física, vamos dizer assim, mais sólida, que funciona, obviamente, é responsável pela maior parte dos fenômenos, quando você consegue, quando você começa a analisar a parte física no seu aspecto mais infinitesimal, as suas partículas subatômicas, a gente vai ver que esse comportamento começa a mudar e a física começa a mudar. No entanto, nós temos agora um novo sistema, como o Baldan falou, perfeito, de comunicação através de fótons, biofótons e elétrons, que às vezes se comportam como partícula e às vezes se comportam como onda. E o organismo tem todo um sistema, por exemplo, os elétrons, eles caminham por onde tem menor resistência. Então existem vias de correntes elétricas pelo corpo, assim como existem vias de correntes fotônicas pelo corpo. Praticamente se forma um novo sistema. Obviamente, isso é muito bacana, é muito interessante. Você havia falado de não dá para avaliar a raiva ou a alegria, e eu somaria, com a sua licença, obviamente, né, que também tem todas as glândulas endócrinas, né? Você tem raiva, tem muita adrenalina, endorfina, tem outros tipos de produção glandular que obviamente também afetam o metabolismo. Semana passada eu estive lá na Nova Ciência, do nosso querido Alexandre Távolo, e tem o NeuroSky, que é uma coisa maravilhosa, ele está importando e a gente vai conseguir colocar logo em breve na venda. Eu peço ao Fernando, o Xereck, eu oriento o Fernando para colocar o nosso GC da loja, www.loja.jcbaldan.com.br. A gente vai colocar isso aí, muito obrigado, loja.jcbaldan.com.br. Ali tem o NeuroSpa e aí tem o NeuroSky. O NeuroSky é um sistema que você coloca no cérebro e ele projeta direto na tela do computador um eletroencefalograma online. Eu cheguei muito agitado, as ondas não estavam tão coerentes, elas encurtavam e cresciam rapidamente. Ah. Aí colocamos um som, uma terapia sonora. Aí você precisava ver como é que começa a coerência... Quer dizer, o cérebro já estava com sinal de uma alteração, porque eu peguei trânsito, estava correndo, cheguei agitado, etc. O cérebro estava com uma conformação de ondas e, ao ouvir a terapia sonora, a coerência cerebral que isso começou a fazer. É uma coisa incrível. Eu estou te fazendo todo esse preâmbulo, Neto, para saber o seguinte. Quando você faz a bioeletrografia digital, que são os 10 dedos, é uma foto dos 10 dedos, você consegue verificar como é que está o estado emocional do paciente naquele momento ou num passado recente, se ele teve algum trauma, alguma questão emocional importante? Sim, com certeza. Existem basicamente dois exames que são feitos. O exame que a gente chama com filtro, o exame sem filtro. Esse aqui é o aparelho, né, de bioeletrografia. Dentro existe um eletrodo, que é uma placa de vidro, por onde... Esse aqui é uma
é por onde você tem acesso ao eletrodo. E aí, quando você coloca aqui, uma micro descarga elétrica é dada. Essa micro descarga elétrica, ela potencializa, ela multiplica a quantidade de fótons que existe no dedo. E esses fótons e esses elétrons vêm através dos sistemas sanguíneo, através das albuminas, sistema albuminoide, que liberam os elétrons, e pelos próprios canais de acupuntura. Então, como as mãos são um microsistema, esses pontos de acupuntura, né, isso que começou com o Dr. Wall na Alemanha, na época, em mais ou menos 1940, que através de ressonância e através da análise dos 10 dedos, ele conseguia verificar o estado interno das pessoas, a bioeletrografia funciona da mesma forma. Coloca meu computador no ar enquanto o Neto está falando. Continua, Neto. A grande sacada do professor... Então, aqui vocês podem ver na imagem aqui, né? Os 10 dedos, polegar, indicador, médio, anular e mínimo, direito e esquerdo. E aí qual foi a grande sacada do professor Krotchkov? Ele pegou a ideia dos 10 dedos, né? Ele tinha já a imagem bioelétrica dos dois dedos, chamado biograma, e ele levou aparelhos para clínicas e hospitais. Então ele fez o quê? Ele fez um levantamento de pessoas que estavam com boa saúde e pessoas que apresentavam os mais variados problemas de saúde diversos. Então tinha lá problema de pulmão, problema de fígado. E ele foi verificando clinicamente esses setores. Então, cada dedo é dividido em setores. Aqui os setores do lado, né? Esse azulzinho. Na imagem para ver os setores. Isso. E aí, cada setor corresponde a uma área. Por exemplo, tireoide, aparelho respiratório, a base do polegar. Então, ele foi verificando clinicamente e fazendo a comprovação e modificando a posição desses setores de acordo com observações clínicas. Quer dizer, foi observando as patologias, observações clínicas e ajustando a cada setor. E isso está em constante modificação, né? Então, há pouco tempo, por exemplo, setores que eram juntos, né, foram separados por conta dessas pesquisas. Então, é importante a gente voltar aqui, Fernando, faz favor, nosso computador no ar. Esse exemplo que está aqui, Neto, significa de pessoa que está saudável, né? Com essas ondas azuis. Está e tal. Saudável. Absolutamente saudável. Quando tem patologias... Tem falhas a isso, né? Exatamente, exatamente. Você não tem nenhuma imagem aqui, né, que mostre isso. Essa imagem aí é a projeção, chama campo de energia, é a projeção de cada setor, de cada dedo, jogado em volta de uma imagem do corpo, que está relacionado, cada parte relacionada à parte do dedo. Então vocês veem aí que tem lugares que estão... Estão falhos, tem lugares que estão com excesso. Então você pode ver o excesso de energia... E a falta de energia em cada setor do corpo. A uma idosa, carinhosa, amorosa, medicina tradicional chinesa. Perfeito, perfeito. Que é normalmente o que a gente normalmente... Pode voltar aqui para mim, Fernando, daqui a pouco a gente volta aqui novamente. É o que a gente fala na medicina tradicional chinesa e pela pulsologia. A gente avalia quais são os meridianos que estão em excesso e quais os meridianos que estão em insuficiência. Nós aceleramos ou brecamos os meridianos brecamos o que está em excesso e tonificamos o que está insuficiente. Naquele que a gente tem dúvida, a gente tem até uma carta coringa, que tem os pontos fonte, que a gente não sabe muito bem direito. Apesar que com a nossa experiência é raríssimo acontecer isso, a gente sempre sabe o que está acontecendo. Mas de qualquer maneira, quando não sabemos, picamos o ponto fonte e aquele equilíbrio daquele meridiano ocorre. Eu peço para colocar de novo aqui o nosso computador, o Neto vai explicar as falhas. Tem a foto dos meridianos também, né? Aqui, exatamente, o índice dos pulmões. O interessante disso é o seguinte, você tem, através da bioeletrografia, a projeção, o estado energético de todos os canais. Então, além de você poder, lá em Araras nós estávamos fazendo uma pesquisa, primeiro, associando o diagnóstico da medicina chinesa, como é feito o diagnóstico dos padrões energéticos, relacionando isso com a bioeletrografia. E também nós fazíamos o registro antes do tratamento e logo após do tratamento. Então, além de você ver como o paciente está naquele momento energeticamente, como o exame é muito rápido e muito fácil de ser feito, 3, 4 minutos, logo após a sessão, você consegue fazer de novo e ver o que aconteceu. Então, é uma técnica de feedback super interessante, tanto para tratamento como para estilo de vida. Você se alimenta, faz o exame depois. Você, por exemplo, faz um exercício, faz o exame depois. Então, existem pessoas
que se beneficiam com o exercício e tem pessoas que o exercício não faz tão bem. Então você consegue modular tudo, horário de sono, alimentação, estilo de vida, enfim, tudo. Então é um aparelho compacto, super fácil de usar, rápido, e que pode dar essa resposta rápida para você. Inclusive aqui, né? Pode deixar a imagem, por favor, Fernando. Eu queria mostrar aqui esses campos falhos aqui e a identificação das áreas aqui, né? Nesses raios que tem aqui, onde estão falhos, cada um deles é um setor, de acordo com o dedo, e cada setor é identificado com um órgão, uma função ou um metabolismo. Isso é muito interessante. Pode voltar aqui para mim, por favor. E é interessante que você está falando, o Neto, que dá para você fazer o feedback, né? Você preveu, você faz uma fotografia anterior, faz uma sessão de acupuntura ou de quiropraxia. Tem aqui uma de osteopatia, não tem sim, isso? Sim, tem. Aqui é a avaliação dos chakras. Olha, aqui aí dá para ver bem legal. Aqui dá para ver bem, bem legal os setores e como é que as pessoas... aqui está faltando energia? Aqui nisso não, é um corte. É um corte, de um setor determinado. É uma avaliação de um setor determinado. Exatamente. E nessas duas áreas estão perfeitas. Exatamente. Saudável. Aqui também é outra também. Aqui já é um processo agudo, né? Aqui processo, olha, aqui tem já uma queda de energia nesse do meio aqui. Aqui tem espirulado, né? Quer dizer, espicado, quer dizer, excesso de energia. É exatamente. Um exemplo de bronquite, por exemplo. Processo agudo. Esses processos inflamatórios, aí como você está vendo, ele funciona, a imagem parece um pé de galinha, como se fosse um galho de árvore. É no terceiro slide aqui então, na parte galho de inferior. Árvore, forma de barba. Aí é um sinal característico do processo inflamatório agudo ativo. E tem mais algum? Existe um mapa, né? Existe um mapa. O que acontece? O sistema ele já tem programas que te fornecem vários tipos de análise. Então tem campo de energia, tem o alinhamento dos chakras, todos os chakras. Não, tem os canais de acupuntura, tem estado de saúde, tem nível de estresse. Reserva de energia que a pessoa tem, balanço energético dos órgãos, análise do sistema nervoso autônomo, simpático e parasimpático, enfim, ele dá vários dados quantificados, isso de forma digital. Existe a possibilidade de você também poder fazer uma análise visual, analógica, daquele setor. Então aí você tem um mapa onde você vai correlacionar cada aspecto da imagem que você está vendo com problemas que você já conhece. Então, por exemplo, problemas crônicos, inflamações agudas, neoplasias, atividade normal do órgão, baixa atividade do órgão, estados de estresse, enfim, existe uma infinidade de possibilidades que você pode estar associando de forma analógica também para completar a sua análise. Então, você falou aí dos chakras, né? Pode voltar, Fernando, ao nosso computador aí. Ó. Tem a comparação dos chakras aqui, quando eles estão desalinhados. Tem aqui as leituras regionais. E aqui eu estava falando sobre o efeito da osteopatia, né? Do feedback. Aqui a pessoa antes, né? Com várias falhas em várias áreas do corpo. Imediatamente depois, muito melhor, ainda mantendo uma falha aqui perto da coxa. E 30 minutos após, a tendência é voltar ao que era, mas ainda assim muito melhor do que estava no estado original. Então... Você perguntou sobre a questão emocional, né? Então, o que acontece? Como eu falei de exames com filtro e exames sem filtro, o que seria isso? Existe um plástico, um filtro de polietileno, que você coloca entre o eletrodo e o dedo, né? Para que serve isso? Para isolar as secreções do dedo. Então... Quando a pessoa não está em equilíbrio emocional, há uma tendência de você emitir mais suor, hormônios e secreções pelo dedo. Então, através dessas secreções, que alteram a imagem bioeletrográfica, você consegue analisar o estado emocional. Então, na Rússia, todas as equipes olímpicas e paralímpicas passam por esse exame. Primeiro, para ver a condição de saúde dos atletas, e segundo, para ver como é o comportamento desses atletas frente à pressão. Porque tem atleta que o cara é perfeito. O cara, assim, tecnicamente é 10. Na hora do vamos ver, na hora da pressão, o cara treme e não tem uma boa performance. Então, através desse sistema, você consegue prever exatamente isso. E aí pode trabalhar com esse atleta para melhorar a performance dele. Eu quero perguntar, tem uma pergunta do João Pedro. João Pedro é um colega nosso, iridólogo de Portugal. Sim. É um estudioso bem, bem bacana, somos amigos pelo Face há bastante tempo.
Você falou de neoplasia. Sim. E a pergunta dele é o seguinte, ele escrevendo: me falaram que a bioeletrografia, por um profissional que a usa, que a mesma dá para saber se uma pessoa está com câncer. Dá para avaliar também vírus, bactérias, contaminações? É assim mesmo, ele pergunta. Sim. O nome dele é João Pedro. Sim, existem já vários trabalhos sendo feitos nessa área, inclusive um aqui no Brasil, de um aluno nosso, que é o Buck. Ele é um triatleta, ele começou a fazer a pesquisa com triatletas, e aí, na Universidade de Barretos, ele vai apresentar a tese de doutorado dele agora, talvez no mês que vem, e a tese dele é exatamente sobre isso. A comparação entre a mamografia, a análise histopatológico e a bioeletrografia em pacientes com câncer de mama. Então, existem já vários trabalhos que mostram que, através da bioeletrografia, você consegue não só ver a pessoa que está com câncer, mas o mais interessante é prever quais pessoas têm maior tendência ou possibilidade de desenvolver essa doença no futuro. Porque existem algumas técnicas de bioeletrografia, inclusive desenvolvidas no Brasil, onde você consegue visualizar muito bem o câncer instalado. Mas, o que é muito interessante, existe uma pesquisadora russa chamada Tumanova, ela fez um trabalho com 265 pacientes, foi feito análise clínica e exame clínico desse paciente, todos os exames convencionais da medicina, comparados com a bioeletrografia. Então, o índice de acerto da bioeletrografia chega a casa de 84% a 85%. Mas a maior performance é na previsão do que aquele paciente terá no futuro. Então, essa coincidência chegou a 93%. Ou seja, consegue-se prever o que vai acontecer no futuro. A Jodiane Simonini escreve o seguinte: medos, ansiedade, depressão, disfunção orgânica, estresse, preocupações e outras situações são facilmente detectados pela foto, promovendo ao terapeuta habilitado as ferramentas para realizar o tratamento adequado. O que ela pergunta seria: quais seriam esses tratamentos após a detecção e a sua eficácia? Quais seriam os profissionais habilitados para esse trabalho? Então, a bioeletrografia é um aparelho para você fazer análise. Não é um aparelho de tratamento. É diagnóstico. É, na verdade você vai fazer uma análise como se fosse um termômetro. Tá? Ele vai medir, por exemplo, a temperatura do paciente. Aí é o profissional que entende, que consegue ler aquele resultado, entender o significado associado ao exame clínico, que vai fazer o diagnóstico do problema. Mas ele vai te dar essa informação. Então, você tem todo o campo tradicional de trabalho. Você pode fazer acupuntura, reiki, medicina tradicional, seja lá qualquer forma de terapia. A coisa mais interessante é que, depois de feito, aplicada essa terapia, você pode fazer o acompanhamento da progressão desse paciente para ver se aquela terapia está fazendo efeito. Por exemplo, na clínica de acupuntura em Araras, eu estava fazendo a pesquisa, então estava só coletando dados. Eu não interagia com o pessoal que estava fazendo o tratamento. Mas o que a gente pode ver é que o tratamento de acupuntura, você pode modular ele e às vezes até seguir numa outra direção, tendo como base os resultados obtidos pela bioeletrografia. Então você consegue modular o tratamento. Isso é muito interessante. Não, independente da técnica, você pode, sim, utilizar a ortobiomolecular, pode fazer acupuntura, osteopatia, terapia neural, enfim. Você pode fazer cada um desses técnicos. Quer dizer, sim, a interpretação não é tão complicada. Não, né? não. Assim, é uma coisa simples, né, Neto? É assim, na verdade, o que acontece? É como se fosse uma... Inclusive, no nosso curso, eu mostro lá uma foto de uma ressonância magnética. E mostro também uma foto de ultrassom. Ultrassom de vesícula. Então eu coloco lá ultrassom de vesícula e falo assim: o que é isso daqui? E na verdade, esse exemplo que eu dou é de um pólipo. E o pessoal vê aquele lá dentro da vesícula e fala assim: é uma pedra na vesícula. Então o que a gente quer dizer com isso? Que os exames são facilmente interpretados desde que você tenha uma formação básica. Existem cursos de capacitação, inclusive aqui nós temos um curso de capacitação oficial da BioBel Company da Rússia, é feito aqui no Brasil, onde você aprende a trabalhar com equipamento, fazer um registro de forma adequada, porque o registro também é muito importante, e depois fazer a interpretação e entender o que o aparelho está fornecendo para você.
Eu quero agradecer aqui os comentários da Michele Trevisan, de João Pedro, assistindo lá de Portugal. Espero ter respondido, respondemos sua pergunta. O Marlon Aguiar, o Marcos Mendes, sempre vejo a sua reportagem quando posso. Sou seu fã. Eu também sou seu fã também, Marcos. Tem mais 12 comentários aqui. Nilton Pinheiro, aliás, fez uma pergunta aqui. Eu me perco. Vocês precisam fazer a pergunta no salutes.tv. Só tem 2 curtidas lá. As pessoas insistem em fazer na minha página pessoal ou no vídeo. Uma hora aprende. Eu vou insistindo. É falta de costume de vocês e meu também. Estou tentando organizar. Deixar a página facebook.com/salutes.tv, que é o que a gente. Que eu quero focar nisso do Salutes, porque senão realmente eu me perco. Murilo Rondo, Paula Alves Rondo, Fátima Alvarez, Lu Giroto, Rita Rodrigues, Márcia Prouce, Diego Lemos, Marcos Mendes, boa tarde, Baldan, é Roberto Silvano Neri, está assistindo, gratidão, Roberto Neri, de Tararé, direto de Tararé, seja sempre bem-vindo, muito prazer em tê-lo aqui com a gente. E tem uma pergunta da Nilta Pinheiro, só hoje, hein, Nilta, próxima vez, salutes.tv. A radioatividade no corpo humano, assim como no planeta, há linhas que carreiam este eletromagnetismo intrigante. Como certos seres conseguem desvelar o que existe na natureza? Telas também contribuiu para esta descoberta? Nikola Tesla? Ou foi independente a descoberta de Landel, de Moura? Também os da Rússia descobriram separadamente? Nilton Pinheiro pergunta. Oi, Nilton. É o seguinte, na verdade, o Tesla era um gênio, né? Pena que está sendo redescoberto só agora. Só agora. O papel do Tesla nisso é o seguinte, esse efeito luminoso que aparece em volta dos dedos e que todos associavam isso à aura, foi por ele chamado de efeito corona. Na verdade, é o que acontece. Quando você coloca energia, os elétrons daquele átomo, eles sobem de camada e ao decair para a camada novamente, ele libera um fóton. Isso é chamado de emissão eletrofotônica. Essa emissão eletrofotônica, em forma de coroa, por isso o efeito corona, foi denominado por Tesla. Então, Tesla era um gênio e exatamente isso aí é que mostrou a diferença entre o que era registrado no nível físico e o que ele chamava de aura. Então, na verdade, o que nós vemos na bioeletrografia é o que Tesla chamou de efeito corona. Efeito corona. Efeito corona. Isso ele já previa naquela... Já em 1880. Ele já... 1880, olhem só, 1880. Então, você coloca uma energia, uma fonte de alta tensão, baixa amperagem, e você tem uma emissão luminosa. É um mundo novo que está praticamente se desvelando, né? Um novo tipo de você colocar um diagnóstico importante, físico, fotônico, mas físico. Quem é o profissional hoje que está comprando esse aparelho? Os médicos estão abertos a esse tipo de novos produtos, nova visão? O que a gente reconhece, que eu tenho entrevistado muitos médicos, eu tenho observado, é que o que a gente pesquisa, o que a gente faz, não só com a questão quântica, mas também com a terapia neural e etc., ainda tem uma certa, muita resistência, sobretudo do ponto de vista acadêmico. A minha pergunta é, os profissionais médicos hoje estão abertos à bioeletrografia? Quanto tempo você acha que os muros da universidade, os muros acadêmicos, irão segurar a entrada não só da quântica, quanto da bioeletrografia para dentro das salas escolares? Na verdade, o perfil das pessoas que estão procurando essa tecnologia são pessoas voltadas para tratamentos holísticos, tratamentos naturais, que têm essa visão integrativa do ser humano. Mas hoje, a própria medicina, né, existe um segmento da medicina que já está buscando esses novos horizontes porque não estão assim contentes com os resultados obtidos da forma tradicional. Há espaço para tudo, tudo tem sua importância, mas essa visão integrativa, ela está assim, caminhando a passos largos. Então, hoje, você vê assim, vários profissionais de várias áreas, todos eles voltando para essa visão
integrativa e todo mundo se associando a esse tipo de tratamento. E vai culminar no quê? Para que as pessoas possam, através de uma forma simples, prática e objetiva, poder fazer a prevenção da saúde. Porque, na verdade, o que nós temos hoje são planos de doença, não são planos de saúde. Você paga uma mensalidade para, quando você ficar doente, ir lá fazer o tratamento. Mas, na verdade, deveria ser feito ao contrário. Você paga uma mensalidade para que você não fique doente, como era feito na China antiga. Uhum. Na China antiga era assim, o médico não recebia quando alguém da corte ficava doente. Então, imagine você ter um plano de prevenção, onde pessoas, através de técnicas e de tratamentos e de aparelhos, possam preservar a sua saúde e compreender com antecedência que você vai adoecer. Isso seria maravilhoso, é uma coisa totalmente nova. Então, a cada vez mais, toda a comunidade médica e pessoas voltadas para essa visão integrativa estão procurando tecnologias que trabalhem com esses tipos de equipamento. O Neto está falando uma coisa que realmente me encantou quando eu fiz acupuntura, exatamente isso. O Esculápio, né, o médico, cuidava da família toda e recebia mensalmente os seus honorários. E mais, né, se alguém ficasse doente, ele parava de receber, ele tinha que redobrar os cuidados. Né, como se ele fosse culpado pelo aparecimento da patologia. Obviamente que esse é um sistema oriental antigo que não dá para os mundos modernos. Ninguém está falando em resgatar esse tipo de coisa. Mas não deixa de ser um grande exemplo para nós, né, como a medicina de fato deve ser encarada. Hoje eu dei uma entrevista para uma revista eletrônica e a pessoa perguntava exatamente disso. É possível que a pessoa se trate só com a medicina integrativa, ou chamada por uma palavra que é proibida nos salutes, mas eu vou ter que falar porque ela falou, né? Medicina alternativa, né? Nossa! Medicina alternativa é proibido aqui nos salutes. Porque a alternativa é tomar medicação. Porque a medicina tradicional é a medicina nossa, a medicina chinesa, tibetana, ayurvédica. Essa é a medicina tradicional de verdade. A alternativa à medicina de verdade é tomar anti-inflamatório, antibiótico, analgésico, tá certo, né? Sim, lógico. Às vezes eu penso que eu sou meio maluco, porque eu falo isso, mas ninguém fala. Mas é isso, a alternativa é tomar medicação, sobretudo a alopática. Mas não vamos ser tão radicais, vamos ter jogo de cintura, porque senão a gente faz que nem o quântico, que não leva em consideração a relatividade, né? Quer dizer, não pode ser só quântico, explicar só pelo quântico. O quântico não pode ter divórcio com a relatividade. Tá certo, né? Sim, lógico, é um complemento. O quântico tem que ter a relatividade como parâmetro. Uma coisa não anula a outra, senão a gente esquece o taoísmo e vamos fazer o quê? Então esquece o taoísmo e voltamos à estaca zero. Não é isso, não é isso que a gente está pretendendo aqui. E entre outras coisas, a pergunta da repórter da revista que me entrevistou era exatamente isso. Pode-se trabalhar só com a medicina alternativa, entre aspas? Eu expliquei exatamente isso. Quer dizer, a gente não tem um outro enfoque, uma outra embocadura. Nós não tratamos doenças e sim pacientes. A medicina convencional trata doenças e nós tratamos pacientes. E que o melhor passo, nós somos mais eficientes quando fazemos um prognóstico positivo, quando a pessoa está saudável, ou melhor, uma medicina mais preventiva do que curativa. A alopatia, sim, tem mais chance em relação a quando a doença está instalada. Não dá para falar que é contra as medicações em casos agudos e graves. Obviamente que não. Ninguém é louco aqui ao esse ponto. Entre outras coisas, a gente é mais meio maluco, mas não nesse ponto. Então, é exatamente a medicina preventiva que nós somos mais eficientes. A bioeletrografia, imagino que sim, né? Porque ela vai ser um método de apoio para diagnóstico e ser muito útil em relação à prevenção de doenças, né, Neto? Sim, com certeza. Em que casos específicos? Então, como eu falei para você, no exame você consegue visualizar o estado físico, emocional, psíquico e energético do paciente. Então, se você tem um sistema em homeostase, então, por exemplo, tenho lá uma pressão alta, está aumentando a pressão, os baroreceptores das artérias vão perceber isso, você vai, através do seu sistema nervoso e glandular, equilibrar essa pressão. Então, você demanda uma energia para isso. Então, se eu tenho um sistema de análise que eu consigo analisar a homeostasia física, emocional, psicológica e energética, eu consigo
muito precocemente, conseguir, através de técnicas terapêuticas, seja elas quais forem, reequilibrar esse paciente. Então, é o acesso à informação antes de qualquer somatização. Isso é o mais interessante. E eu pergunto em relação às patologias crônicas, né? Por exemplo, e mesmo as autoimunes, né? As artrites, artroses, lúpus. Se você for analisar do ponto de vista da bioeletrografia, dá para você prever que uma determinada patologia imunológica de ascendência familiar poderá vir a se instalar no futuro? É possível identificar isso, ainda que não esteja muito aparente? Sim, porque nós estamos falando já de um estado já somatizado. Então, veja bem, existem setores de, se você for ver no mapa, você consegue analisar todos os órgãos e setores e sistemas do corpo. Então, você vai ter lá sistema imunológico, você tem baço, pâncreas, pulmão, enfim, todos os órgãos e setores. Mas o que acontece? Algumas vezes, né, inclusive quando as pessoas estão começando com a bioeletrografia, elas veem, por exemplo, um desequilíbrio no pâncreas. Então, nós precisamos ver se esse desequilíbrio é momentâneo ou se já está estabelecido. Quando a gente faz o exame com filtro, lembra que eu falei filtro e sem filtro? Quando a gente faz o exame com filtro, que nós isolamos as secreções, hormônios, a microbiota que existe no dedo, a gente vai estar avaliando mais a parte física, somática daquela pessoa. E quando a gente faz o exame sem filtro, mais o aspecto psicoemocional. Então, a gente consegue ver, por exemplo, problemas na parte física, analisando os biogramas. Então, se eu tenho, por exemplo, um desequilíbrio na região do baço do lado esquerdo, mas não tenho desequilíbrio na região do baço do lado direito, é um sinal de alerta, mas não tão grave. Mas quando aparece esse sinal de desequilíbrio, por exemplo, no baço dos dois lados, opa, atenção, porque aí pode ter um problema. Então, eu peço para essa pessoa fazer outros exames complementares para ver se realmente tem que estar instalado já alguma coisa da parte somática. Mas, enfim, você consegue fazer uma análise de todos os setores e todos os níveis daquele indivíduo. Você falou uma palavrinha que eu reputo como uma palavrinha mágica, né? Que são exames complementares. Na verdade, todos eles, né? Desde uma imagem, uma ressonância, uma tomografia, um raio-x, um exame de sangue, todos eles são chamados exames complementares. O que é complementar? Né, para o leigo que não sabe, quer dizer, o médico deveria ter uma hipótese diagnóstica. Eu respondi isso, inclusive, para essa jornalista que me perguntou. Você tem que ter uma hipótese diagnóstica. Quer dizer, você faz um exame de bioeletrografia, você pega o pulso e fala, opa, aqui eu tenho um problema. Então você tem uma hipótese diagnóstica que, para conferir aquela hipótese diagnóstica, lúpus, por exemplo. Um reumatismo, uma artrite reumatoide. Eu acho que é isso. Tá, então eu preciso confirmar essa hipótese diagnóstica. Aí eu peço o exame, que é chamado exame complementar, que vai complementar essa hipótese diagnóstica. Há alguma especialidade médica que você acha que a bioeletrografia poderia ser mais melhor indicada? Especialidade médica? Não, eu creio que todas as áreas assim, da medicina seriam beneficiadas. Agora, existem áreas da medicina, como a geriatria, por exemplo, a pediatria, que abordam problemas de uma forma geral. Então, seria muito interessante. Médicos também, acupunturistas. Então, enfim. Que não precisam ser médicos para fazer acupuntura. Não precisa, hein? Ser médico para fazer acupuntura. Mas todos os médicos que tenham aquela visão geral do paciente, mas enfim, ou qualquer outra especialidade, vai ser beneficiado, porque você vai ter acesso ao estado do paciente. Né? Pelos acompanhamentos médicos que eu sempre tenho, os amigos, colegas, sempre estou no meio médico, a gente tem percebido que o geriatra está desempenhando um importante papel. Você falou da geriatria, eu gostaria de saber a sua opinião. Eu, na minha modesta opinião, creio que o geriatra hoje desenvolve o antigo papel do não é o médico de família, mas do clínico geral. O clínico geral está desaparecendo. Então, o geriatra hoje, que é o coordenador, né, o comandante do tratamento daquela pessoa. Né, porque você vai no ortopedista, ele te dá um anti-inflamatório. Aí você vai no gastro, ele te dá um antiácido. Aí você não está dormindo, vai no psiquiatra, ele te dá
um sonífero. Aí você está ansioso, o psiquiatra também te dá um remédio qualquer para te acalmar. Aí você tem uma certa alergia, o dermatologista te dá um antihistamínico. Aí você vira uma bomba, né? Você toma 35 mil medicações por dia. E quem controla esse processo? Quem controla o tratamento de um determinado indivíduo? É o geriatra. Né? Pelo menos é uma tendência. Você concorda com isso? Você acha que está acontecendo isso? Foi exatamente isso que eu pensei. Quando eu falei o clínico com uma visão geral integrativa, eu associei ao geriatra exatamente por conta disso. Quer dizer, então a bioeletrografia seria mais indicada mesmo para os clínicos gerais. É, por quê? Por causa dessa visão preventiva e integrativa da pessoa. Talvez seja um aparelho, um dos melhores aparelhos para analisar nível de estresse das pessoas. Não só o estresse psicológico, como o estresse fisiológico. Então você vai saber, por exemplo, às vezes você faz um exame de um paciente, de uma pessoa, e no exame da bioeletrografia está tudo normal. Você fala, mas caramba, a pessoa tem tal sintoma, por que eu não consigo visualizar nada? Aí o que a gente faz numa situação dessa? Porque se a pessoa tem energia de reserva, ela pode estar mascarando energeticamente aquele problema. Então, uma das análises que a gente faz é assim, você pede para essa pessoa fazer um exercício físico, ou subir uma escada, fazer polichinelo, ou fazer um apoio, para que o ritmo respiratório dela seja quebrado. Então, ela vai mobilizar as reservas de energia para esse reequilíbrio da respiração, e vai mostrar aqueles setores que ela estava camuflando. Aí você vai conseguir visualizar no exame da bioeletrografia. Então existem várias formas de você fazer o exame na pessoa, fazendo essa mudança, de quebrando o ritmo respiratório. Tem exercícios de mentalização. Então existem vários exercícios que você aplica na pessoa para poder desmascarar aquele pseudo-equilíbrio energético que ela está aparentemente equilibrada ali. É como aquela situação que a pessoa está hipercansada, e ela só vai sentir o cansaço depois, quando ela entra em férias. Por quê? Ela desligou, ela se desarmou daquele circuito inconsciente, onde ela diz assim, eu não posso ficar doente, eu tenho que trabalhar, eu tenho que terminar isso aqui. Então, o que acontece? Ela está a 1000 por hora, gastando uma super energia, toda desequilibrada, mas aparentemente saudável. Aí você consegue fazer, através desses testes, a visualização de onde são os pontos de desequilíbrio dela. Que é essa estrelinha aí? Essa estrelinha aqui é interessante, né? Porque, dá pra... na verdade, o que acontece? Dá para fazer um zoom aqui? Acho que está bem visível. Acho que é. Essa tela, essa câmera do meio aqui também, eu estou cortado pela metade aqui, hein, meu caro? Isso, essa terceira. O BioEL é um aparelho que foi desenvolvido para fazer a bioeletrografia dos dedos. Como eu falei, aqui dentro existe um eletrodo de vidro, onde o dedo toca, e aí a gente consegue fazer o registro bioeletrográfico. No entanto, esse equipamento ele tem vários periféricos, como é, por exemplo, isso aqui é uma antena chamada Sputnik, tinha que ter um nome russo, né? Onde você consegue fazer análise energética do ambiente, como se fosse um feng shui digital. Então, alguns periféricos, como a Sputnik, você consegue fazer análise do ambiente. Existem outros periféricos, um chamado Bioclip, que você coloca no pulso, e você consegue fazer um registro dinâmico de, por exemplo, uma meditação, ou uma oração, ou mesmo uma terapia. Existe um outro sensor, chamado sensor de água, onde você consegue fazer a verificação da água estruturada, medicamentos homeopáticos, florais. Coloca o meu computador aqui, emerge, por favor, no ar. Você emerge olha lá. Aqui você vê, do lado direito, superior direito da imagem, o sensor de água. Aqui em cima, né? Superior em cima. Você mergulha na solução que você quer estudar. Então, por exemplo... existe uma diferença muito grande dos registros feitos com água normal e água estruturada. Essa água estruturada, por exemplo, quem conhece os trabalhos do Emoto, Masaru Emoto, através de uma oração ou de uma mentalização, você consegue reestruturar a água. Isso aí você consegue visualizar através da bioeletrografia.
Aí embaixo do lado direito você vê o bioclip. No pulso, né? É colocado no pulso do paciente, isso é conectado no aparelho e você consegue fazer o registro dinâmico, por exemplo, de uma meditação, ou de uma oração, ou de uma terapia qualquer. Então você está fazendo acupuntura no cara. Você pode registrar toda a sessão de acupuntura, como se comportou energeticamente aquela pessoa. Ele vai criando os gráficos? Ele vai criando os gráficos. Vai criando os gráficos. E ali você tem a antena Sputnik, que eu já falei, que é para mensurar o meio ambiente. Enfim, tem uma série de sensores que você pode acoplar ao aparelho e ter todo um registro do meio ambiente. Pode voltar aqui, por favor? A Nilta Pinheiro, finalmente, olha, conseguimos 20 pessoas alcançadas, 5 curtidas aqui. O Cordeiro Colchões Quânticos, Nilta Pinheiro, Vânia Hamad e a Cladice Felizardo, acompanhando na Salutes/TV. Vamos criar esse método, a gente vai conseguir. Vamos conseguir sim. A Nilta Pinheiro pergunta o seguinte: a bioeletrografia, para sua expansão no Brasil, precisaria de divulgação e capacitação de profissionais. O que está sendo feito visando maior popularidade na área da saúde? Bom, é nós, né? Nós estamos fazendo. Sim, então, né? A primeira coisa foi avaliar o equipamento, né? Nós fizemos cursos de capacitação e agora nós já promovemos esses cursos de capacitação no Brasil. Nós somos distribuidores da técnica aqui no Brasil, então há cursos regulares de capacitação, nível básico, níveis avançados, inclusive agora em abril nós teremos um curso no dia 21 e 22 de abril, nível básico, e em maio nós traremos o pessoal da Rússia para um curso avançado. Então, isso foi feito de forma gradativa, porque nós avaliamos o equipamento, vimos a potencialidade, e agora que nós estamos fazendo um trabalho de divulgação mais acentuado. Estamos começando mais forte isso esse ano, inclusive. Muito, muito bom. E as pessoas, nós estamos quase chegando no final do programa, tá. Então para não ficar muito em cima da hora... Tá. As pessoas que tiverem interesse em fazer o curso, como fazem, né? Tem um dispositivo aí com todos os nossos endereços. As imagens? As imagens. Nas imagens tem o nosso WhatsApp, tem o nosso e-mail. Ah, tá aqui. Podemos colocar um computador no ar, por favor? Aí isso. Tem o nosso WhatsApp, o nosso site é www.bioeletrografiagdv.com.br e www.bioelbrasil.com.br. O meu WhatsApp é 19-99202-1351. Esse é o telefone fixo lá de Araras, né? O telefone fixo de Araras, do Centro Salutares. E tem o e-mail também, Neto Pinataro. Na verdade, tem um e-mail mais específico agora, que é o info@bioelbrasil.com.br. Esses caras de saúde, meio cabeça muito inteligente, criam esses e-mails absolutamente impossíveis de serem marcados, anotados e etc. Porque você não fez uma coisa mais simples? Info, boa raba, vezes vai quadro, raiz quadrada, vezes 8, como é que é? Repete aí de novo. Né? info@bio-welbrasil.com.br. É o mesmo do www.bioelbrasil? Na dúvida, Neto Pinataro, @gmail.com. Na dúvida, WhatsApp. Mais fácil. WhatsApp, aliás. Eu passo para vocês o endereço. Aliás, eu quero passar o meu WhatsApp também para as pessoas que querem. Você colocou na verdade, eu tô o Xerec. Esse é da minha secretária, 97719-2266. Esse é para marcar consulta. 97719-2266-11 aqui em São Paulo. As pessoas que tiverem dúvida, marcar horário direto com a secretária. Se tiver dúvida sobre tratamento, o que é técnica, é melhor falar comigo. Aí é o 94806, esse não tem, o GC ainda não, eu não pedi pro meu querido aqui, Xerec, Paulo Xerec. 94806-3444, repetindo, 94806-3444. A Celina Lago está escrevendo que não sabe como enviar mensagem pela TV. Celina Lago, faz o seguinte: facebook.com/salutestv, facebook.com/salutestv. Lá tem uma chamada bioeletrografia no programa Salutes de hoje, perguntas e participações por aqui. A Nilta Pinheiro, fazendo um elogio aqui, é o seguinte: que o Brasil é o terceiro país em medicina antroposófica. Sabia disso, não? Não, não, não
sabia. Nem eu. Pasmem vocês, eles estão no SUS, Sistema Único de Saúde, atuando como medicina integrativa. Fico muito feliz. Obviamente que isso é um passo, mas ainda falta muito, né? Sim, sim. É, foi muito legal, porque agora a medicina alternativa, integrativa, ela entrou no SUS, né? Então isso foi um passo já muito interessante. Mas eu acredito que o Brasil é um celeiro, né? Porque aqui tem tudo, né? Aqui está tudo integrado, todas as religiões, filosofias, está ocorrendo tudo aqui, né? É o país do terceiro milênio. Do terceiro milênio. Na Eubiose, que é uma escola onde eu fui instrutor e você passou também, a gente aprende que a raça dourada sairá dessa confusão aqui de mistura. Caldeirão. O caldeirão de Pedro Botelho, né? Nessa mistura de todas as raças. No curso de ontem com o Dr. Oswaldo Coimbra, médico que até abdicou da medicina para se dedicar ao estudo dos cristais de Oz, que eu tive a honra de participar esse fim de semana, eu achei muito engraçado que ele falava o seguinte: o brasileiro é vira-lata. No começo a gente ficou meio, né? Ficou meio assim, como assim? Pô, escolhe a câmera, ô Fernando, eu olho para uma, olho para outra, você vai me dar torcicolo, meu. Quando ele falou vira-lata, dá aquele choque, né? Falar, pô, como assim, né? Porque a gente se acha de pedigree, de repente, né? O ego pega. Mas, o ego pega, na verdade. Mas depois a gente vê que ele tem razão, né? Essa mistureba de muitas etnias criou esse povo vira-lata que, na verdade, é muito rico. E aonde que a gente está se expandindo muito mais? Ele estava falando, por exemplo, que nos Estados Unidos os terapeutas não podem trabalhar. Tem que ser médico para dar floral. Tem que ser médico para fazer acupuntura. Tem que ser médico para fazer osteopatia. Acho que osteopatia não necessariamente. Mas tudo tem que estar ligado ao médico. Aqui no Brasil, em Portugal, para onde ele está se mudando, que aliás tem o nosso amigo português aqui, o João Pedro, quer dizer, eles são mais abertos. Nós estamos ocupando espaço e desenvolvendo novas tecnologias, novas integrações de medicina, que não existe lugar nenhum no mundo, Neto. Mas uma coisa que é interessante é o seguinte: você tocou um ponto muito importante. Só o médico pode fazer e tal. Mas veja bem, a sua saúde, ela não é um objeto de uma outra pessoa. Sim. A sua saúde é a sua saúde. E o que acontece com a questão quântica? Vocês estão vendo que quanto mais nós avançamos no conhecimento quântico, onde nós estamos acabando? Na questão mente, corpo, integração mente-matéria. E onde isso vai acabar? No controle, no seu controle total sobre si próprio, através de sua própria mente. Você não vai estar relegado a qualquer sistema de saúde, nada. Você vai ter em suas mãos ou em sua mente tudo que você precisa para ter uma vida feliz e equilibrada. É lá que vai acabar. Então, na verdade, tudo isso vai terminar na libertação, na nossa libertação. Porque se você pega e estrutura uma água, né, que nem o Masaru Emoto fez, estruturou a água através do pensamento, nós somos 80% de água. Nós podemos nos reestruturar. Eu não preciso de um equipamento para me reestruturar. Então, o final de tudo será a nossa libertação através do quê? Do nosso desenvolvimento, nossa libertação mental. Essa é a grande sacada da história. O Neto além de ser um excelente profissional, um excelente professor, ele é uma pessoa que se treina, estuda e participa de treinamentos e ciclos de meditação. É uma pessoa que eu admiro por conta dessa tua abertura e dessa tua disponibilidade, viu, Neto? Nós estamos em cima da hora, só para encerrar. A terapia neural leva muito em consideração a posição dos dentes, os amálgamas, traumas dentários, aplicação de procaína para tratar traumas. Pelo GDV é possível identificar patologias orais, já que você é um dentista? Sim, existem setores da maxila, mandíbula, dentes. Você consegue visualizar alterações, inclusive num dos cursos que eu fui em Rio Grande do Sul, da Contubil, eu fui fazer a análise de um médico, sorteamos duas pessoas. E aí tinha lá um médico que foi fazer a análise, e no exame bioeletrográfico dele, apresentou um desequilíbrio no maxilar direito. Ele ficou olhando assim para a minha cara e falou assim: meu, que troço isso aí, meu. Semana passada eu fiz 3 implantes aqui, na parte superior do lado direito. Então, qualquer desequilíbrio funcional, você vai poder detectar com a bioeletrografia. Se aquela região, setor, órgão ou sistema do seu corpo estiver com algum desequilíbrio funcional, você vai poder analisar. Por outro lado, se você tiver, por exemplo, uma patologia e tiver
sob um tratamento com medicamento. E esse medicamento equilibrou a parte funcional daquele órgão, você pode, por exemplo, não ver nada, porque funcionalmente está funcionando bem. Tá? Então está compensado através de um exercício, de um medicamento, de alguma outra técnica. Enfim, se tiver compensado, você não visualiza. Eu quero agradecer a presença do Neto Pinhataro, que ele veio lá de Araras especialmente para o nosso programa. Muito obrigado, Neto. A porta do Saúde sempre estará aberta aqui a você. O programa Saludes, o cara quer me dar torcicolo mesmo, não é possível. Fernando, eu vou te pegar na saída. O Saludes tem produção, criação e apresentação deste que vos fala, João Carlos Baldan. Estou sempre estudando e aprendendo. E mais, eu sou o maior beneficiário, porque há 9 anos eu escuto tudo isso aqui e levo minha prática clínica. Aliás, acho que eu sou o único, hein, que faz isso. Esse vídeo está subindo para as páginas do YouTube, além de agulhas, e tem o YouTube também, a minha página pessoal, João Carlos Baldan. Esse vídeo pode ser conferido no YouTube, vocês podem encaminhar para as pessoas que vocês gostam, que vão apreciar esse assunto. Sem dúvida nenhuma, nós temos certeza de que fazemos aqui um trabalho de ponta para a divulgação das melhores informações da saúde, da qualidade de vida e do bem-estar. Estamos sempre ao vivo aqui, todas as segundas-feiras, às 14 horas. E depois o filme, a gravação, sobe para o YouTube. A produção e a apresentação, como eu disse, é minha. Na mesa de som, o Paulo Xerec e o Fernando, que fica me mudando toda hora de câmera. Tem o coordenador de programação aqui, é o Ricardo Parra, e também do nosso amigo, quem mais? O Ricardo Parra? James Edward. A coordenação geral é de Alberto Luchetti. Então, desejo a todos vocês uma excelente semana e até a próxima segunda, às 14 horas, aqui ao vivo. Muito obrigado pela audiência, participação e pela divulgação do nosso trabalho. Muito obrigado, boa semana a todos.